Você nem vai se desculpar, Chai. Por fazer o serviço? Você é burro. Agora eles me viram e sabem que você não tá sozinho. E... O disfarce já era! Eu vou ter que refazer o plano. Tinha um plano? O quê? Tá, acho que eu me emocionei e desculpa. Mas você conseguiu os dados, né? Do Spectra? Os dados que dizem que a Vandelei pode controlar a nossa mente? Eu não tava ouvindo. Ah, saca só isso aqui. Aí, que é isso? Sincroniza com a interface do projeto Armstrong. Tenta você, vai. Não é tecnologia da Armstrong. Você sujou o meu braço. Ah, não tá saindo. E com um simples você comando... Você não acha que... Você estava certa e que eu sou um idiota teimoso. A Peppermint é muito mais legal do que eu. Oh, o que... Entendeu agora? Mas você me fez dizer isso. A Vandelei pode ter feito isso pra, sei lá... Pesquisas ou algo assim? Só você não acharia isso suspeito. A questão é que eles podem e eu preciso detê-los. Bom, boa sorte pra você. Ai! Mas não faço ideia de como sair da ilha e me sinto meio que responsável pela confusão que causei. Ótimo. Agora você é um membro da minha organização. Beleza, beleza. Nosso próprio trio indie esquisitinho. Aí, Chai, antes de ir, eu quero mostrar uma coisa que eu tô trabalhando. Mais uma. Parece que eu posso mudar sua fonte de energia pra controlar suas habilidades. Não preciso de ajuda. Eu sei que você quer ser um rockstar, mas a gente tem que trabalhar junto. Então, era nisso que eu tava trabalhando. São chips personalizados para reforçar os seus poderes. Parece legal. Com peças Armstrong quebradas, eu posso criar habilidades passivas. Eu tomei a liberdade e fiz uma por conta da casa. É para reduzir o tempo para me chamar nas batalhas. Só dá você, não é mesmo? Ah, enfim, você tem que equipar as coisas para elas terem efeito. Agora você só tem uns espaços, mas com umas melhorias dá pra combinar habilidades diferentes. Então pode me trazer as peças Armstrong que você achar, beleza? Vou ficar de olho. O que mais você quer?
Você me hackeou usando o Projeto Armstrong. O que viu... lá dentro? Foi meio estranho, na real. Não deu pra ver nada. Isso é você me chamando de burro de novo? Eu adoro fazer isso, mas... não. Não teve coleta de dados com esse código. Então, a Wanderlei não se importa comigo, pessoalmente. Estranho pra uma empresa de tecnologia. O treco só insere informações, parece. É tudo bem suspeito. Não é, Peppermint? Sim, Chai, é. Por isso a gente precisa de mais informações. Que louco ver tanta gente do alto escalão num lugar só. Bom, menos a Reca, né? Ei, ela meio que tava ali. E você deixou isso bem claro. Eu tinha que mostrar quem é que manda. Eles que mandam, Chai. Não esquece. Somos nós contra a empresa inteira. Mas eles não têm a nós! O quê? Olha, a gente tá em menor número. Não esquece disso. Legal você, sabe, esconder que sabe se teletransportar. Bom, enquanto você destruía a produção, eu tava aqui tentando descobrir isso. Como é que isso funciona? Eu já falei, é complicado. Mas o vínculo que você criou com a 808 gerou um sinal digital que eu pude invadir. Então você pode me teletransportar pra cá sempre que quiser? Você e a 808 são a antena, eu só me acoplo. Não funciona no sentido contrário. Mas e se eu ficasse perto de uma parede ou... Chai, só para. Não pensa muito sobre isso, não. Será que a Peppermint tá fazendo o jogo de... Tô sendo legal, mas tô com raiva de novo? Peraí. Pensando bem, melhor eu me preparar. Se você soubesse falar, ia dizer que eu tava arrasando lá, né? Beleza, vamos acabar com isso. Beleza, relatório da missão. Segundo os arquivos que eu roubei, o Spectra é um algoritmo de IA cognitivo multifacetado. Só que...
aqui? Quer saber? Vamos evitar os termos técnicos. É, enfim, o Spectra é uma IA. E as IAs são desenvolvidas no setor de PD. E o setor de PD fica nas profundezas da ilha. Eles usam magma como fonte natural para desenvolver experimentos. Isso não é bom. Na verdade, é sim. No subterrâneo, talvez a gente possa burlar a segurança. Além disso, a lava é, na verdade, uma fonte de energia natural e sustentável. Ok, claro. Mas quem é esse cara? O chefe de PD é o Zanzo. Ele administra o setor dos laboratórios de IA. Ou seja, eu devo encontrar esse cara. Ele parece um doido. Os funcionários não são muito fãs dele. É um perfeccionista. Até fica bom, é um tal de monta e desmonta. Mas ele só desmonta. Complexo criativo. Mas o cabelo... Interface neural. As ideias são tudo pra ele. Então ele modificou o corpo pra inserir o que pensa diretamente no fluxo de trabalho. Enfim, a gente se infiltra, hackeia o computador, baixa e destrói o Spectra e dá o fora. Chai, já chegou lá? Ai! É, acho que eu achei sim. Acho que não precisava nem dizer, mas por favor, não pisa na lava. Ah, me dá um crédito aqui. Eu prefiro não arriscar. Estamos à procura de suspeitos. Humano, cabelo bagunçado. Sem pânico. Mas se encontrá-lo, corra e chame a segurança. Eles estão planejando expandir o setor de PD na área. Deve dar pra entrar por aí. Sim. É só eu não derreter antes. Você! Você não é da minha equipe! Só. Ah!
Parecem explosivos para destruir as formações rochosas. Bom, bora explodir. É. Nós nem temos sensor de temperatura. Conserte o gerador. Mas eu não aguento. Porque temos que trabalhar sempre juntos. Você nunca resolve nada. Quem sabe você bota juízo na cabeça desse cara aqui. Ei, eu tô descansando. Ei. Só tem uma pedra aqui, mas de vez em quando, você precisa aliviar a tensão. Se você não me dedurar, não conto a ninguém que você não deveria estar aqui. Perdeu uma vista incrível, Peppermint. Prefiro o ar-condicionado, mas valeu. Peppermint, sobe! Toma!
deve ser nada demais. Geralmente fica implícito quando se fala de magma. Comunicação é essencial para um trabalho em equipe. Bom, na próxima, comunique quando quiser estragar os meus planos de novo. Segurança é nossa prioridade. Este vulcão foi considerado perfeitamente seguro e inofensivo pela equipe de pesquisa. É moleza. Eita! Yeah!
acha que já chega de placas? Claro que não! E se eu me perder? Tem setas pra todo lado! Por que não fazem um caminho mais fácil logo? Vocês, programadores, questionam tudo. Aposto que te transferiram por isso. Primeiro vulcões, agora isso? É um trabalho duro, acostume-se. Pega-me! Sua vez! Vamos lá! Vambora! É. Já entra de uma vez. Como você ignora meus e-mails, Anzu? Vou falar em público. Chega! Não vou mais aprovar o orçamento até você acabar com esse fiasco. Ponto final. Oh, vai interromper meu processo criativo assim, Roquefort? Minha mente já está a todo vapor. Que paixão, o quê? Eu quero saber é dos lucros. É assim que fala um investidor! Chega! Ajude a segurança a resolver as coisas! O alto escalão não está se dando bem.
E quando é que estão? Vamos manter o foco aqui. Muito legal. Mas quem tá fazendo tudo isso? Magma enviado para o laboratório 44. Acesso restrito aos laboratórios de IA durante o teste. Ei, eu preciso ir nos laboratórios de IA. Eu acabei de falar. Acesso proibido durante o teste. E quando termina o teste? Sei lá. Tem o cara de quem trabalha aqui? Ah, tem sim. Não sou eu que faço os testes. Vá reclamar com o laboratório 44. Olha a entrada para os laboratórios de IA atrás de você. E se... você sabe, me botar para dentro? O que eu ganho com isso? A certeza de que você me fez um favorzão. Isso não é um valor calculável. Então, não. Já, e esses modelos são conhecidos pela teimosia. Não acho que ela vai ceder. Valeu por nada. Disponha. Se precisar de mais ajuda, fique à vontade para pedir. Então, você fica aí sentada, sem fazer nada? À toa? Eu digo oi aonde ir. Sou legal. Isso é discutível. Não é, não. Mas você não me deu nenhum oizinho. Constatei sua existência. Hoje em dia, isso é tudo que se pode esperar. Reparei que você tem o logo antigo da Vanderlei. Deve estar aqui há um tempão. Sim, sou a AK. Eu devia saber o que isso significa. Ai, ai. Antes do Kale. Antes de tudo mudar por aqui. Quando ainda éramos desenvolvedores responsáveis. Ou seja... Fui bem clara em meu descontentamento com a atual gestão, mas não claro o bastante pra você. Ah, pelo menos podia fingir que é feliz. Isso é se dar por vencida. Vou continuar odiando o trabalho. Thank you.
Que mal educada. Nem me reconheceu. Ficou irritado por quê? A gente tá se infiltrando aqui. Ah, eu só pensei que fosse, sabe, famoso. Que humilde. Os seus fãs devem estar no Laboratório 44. Vai lá ver. Design protótipo dentro das especificações. O voluntário entrou no laboratório. Já era a hora. Pode entrar na câmara, voluntário. Depressa! Por que me dão tarefas impossíveis? Deixar os SPRs mais durões? Até parece. Bem, pelo menos é divertido de ver. Melhor tratar bem o programador, se quiser ajuda. Sim. E atacar. Então, vou me irritar. Só vai me deixar ir quando eu consertar o bug que sobrecarrega as barreiras. Mas eu não devia reclamar. É melhor que ser cobaia das próprias armas. Não estou aqui para testes. Me deixe em paz. Voluntário de que o Sr. Zanzo falou. Por favor, prossiga. Não esquenta. Cuidaremos da papelada do seguro depois dos testes. Não estou no teste. Pare, por favor. Resolução para 480 pixels. Não dá pra ver nada. Ah, vamos resolver isso de uma vez. Ativar lasers de segurança. Ah, que ótimo. Me chama, eu posso ajudar. Não, peraí. Tive uma ideia. Faz um tempinho, mas o Chai voltou com uma novidade. O bloqueio. Exato. Se você bloquear na hora em que o inimigo atacar, é possível rebater a energia de volta pra ele. É manter o ritmo pra eu não correr. Falou e disse. Que tal se a gente testar? Olha só esse tampinha.
Não se preocupe. Ele vai avisar quantas vezes vai atacar. Primeiro vamos ver e ouvir o ritmo. Depois é a sua vez de bloquear. É assim que funciona. Agora põe em prática. Pode vir. Lembre-se de bloquear durante a fase de ataque depois que o círculo aparecer. Escute o ritmo e repita com o bloqueio na hora do ataque. Mandou bem! A coisa só vai piorar, então se prepare. Muito bem, agora vamos voltar? Já se apagou total. Ah, acho que sim, não importa. Se liga só. Teste de precisão iniciado. Dados insuficientes de novo. Não era esse. Eu incluí isso. Ele se autodestrói de vergonha pela falha. Tenta de novo. Tudo bem? Pegando o jeito da coisa. Meu código de precisão era perfeito. Parece que não. Ô, voluntário, parabéns. A cesta de presente está na outra sala. Deve ser uma cilada. Mas e se tiver uma cesta de presente mesmo? Mais um dia, mais uma bagunça que preciso arrumar. É o custo do progresso, parece. Isso vai afetar o moral. Não tem como alguém gostar disso. Curioso, ninguém se interessou, mas eu tenho que levar isso pra cima. Precisamos de tutos de lixo maiores. Estes entopem muito fácil. Alguém pode tropeçar nisso. Se machucar, dá processo na certa. Tem óleo demais aqui. Você tem toda a razão. Isso deve estar bem escorregadio. Mas é melhor eu investigar. Você quer que eu me sinta como os robôs? Entendi. Ah, isso dói. É como lamber uma pilha dentro do banho. Arrumem a imagem. Quero ver quem é esse voluntário. Não consigo. Fomos hackeados. Então desarqueia. Peppermint, é você? Primeira vez que não sou eu a hacker. Que eu vou cuidar da papelada do seu seguro? Eu já tô preparando. Por favor, volte depois do segundo teste. Uau! Essa é a minha chance. Hora de eu brilhar. O que será que inventaram pra mim dessa vez? Ah! Oi, amigo! Já já eu tenho que ir pra sala de treino. Eu tô muito empolgado. Se eu fosse você, tentaria fugir de lá. Imagina! Mas parece que você tem uma nova habilidade. Pode chamá-la de bloqueio. Ah, sim, isso. A diversão começa aqui. Mas é um pouco difícil. Bloquear é a chave pra ter vantagem na batalha. Você poderá rebater ataques e aumentar o medidor de ritmo enquanto ataca. Mas
Mas o bloqueio tem um time preciso. Você precisa mesmo apertar o botão do ritmo pra coisa funcionar. Acho que preciso treinar. Se você tivesse uma sala de treino num esconderijo, seria ótimo praticá-la. Não tenha medo de errar de vez em quando. No centro da sala para receber o prêmio. Ai, cara, ele caiu nessa! Esse voluntário é um idiota! Muito inteligente, Zanzo. Os drones com laser são da Córsega, mas ninguém mexe com os meus experimentos. Meus bebês vão adorar você como saco de pancada. Inimigos normais não mostram seus ataques, mas todos eles podem ser bloqueados. É só bloquear na hora em que o ataque bater. Ha! Te peguei! Bem certinho! Alguns ataques batem várias vezes. Você vai ter que bloquear todas elas. Que design perfeito! Boa, Chai! Eu estou impressionado! Agora quero ver até onde isso vai. Chai, chegou uma mensagem privada aqui. Usar rota lateral. O que tá acontecendo aqui? É a primeira vez que eu tô confusa também.
Me mandaram resolver essa bagunça, mas tá tão divertido. Olha só, querendo sair. Que bobinho. Hein? Você é um sobrevivente. Digo, o voluntário. Já faz muito tempo que não vejo alguém chegar à Câmara 3. Você se deu bem na concentração, mas agora é uma batalha de verdade. É tudo bem caro. Senhora, será que... Sou eu que mando aqui! Em campo. Este é o teste. Aqui vai uma novidade. E ela vem com um segredinho. Disso. Não avisei ainda. Fala. Inimigos furiosos executam ataques que só podem ser bloqueados. Observe o ritmo e bloqueie para rebater o ataque e acabar com eles de um só golpe. Yeah.
Muito bem! Chega de testes! Você tem o meu respeito, seja lá quem for. Conseguimos alguns dados? O programador só quer saber disso. Vamos lá, acabamos por aqui. Não sei de que jeito, mas você sobreviveu. Se agora eu não chegar no laboratório, eu me demito. Sim, mas tem mais uma coisa. Quem era o hacker que estava ajudando a gente lá atrás? Não sei se ajudando. Parecia mais alguém que só estava mexendo com o Zanzo. Uau! Alguém sobreviveu. Bem, tarefa cumprida. Que mal agradecido. Nem lembro mais por quanto tempo esperei. Bom, agora posso parar um pouco. Nossa, essa porta parece suspeita. Alguma ideia de como entrar? Que estranho. Não tá em nenhum mapa. Mas não parece ser muito importante agora. A gente pode voltar até ela depois. Do Zanzo, hein? Que figura. Sim. Ele foi promovido a chefe de PD depois que o Kale tomou a empresa. Não tem muito da imagem da Vanderlei que eu conhecia. A empresa mudou de figura com ele. Deixou de ajudar o mundo e agora só pensa em ganhar dinheiro. Logo à frente. Olha o nosso voluntário irritante. Senhor Chai, não era? É, senhor Chai, pra você. Foi o que eu acabei de dizer. Ótimo, então. Eu sou Zanzo. Sim, sim, eu sei. Zanzo, chefe de PD. Olha só, cara, não vim fazer uma serenata. Chamam você de defeito, mas eu acho suas melhorias fascinantes. Quero aprender mais sobre elas. Já chega de testes, não acha? Eu vi os seus reflexos, mas e a sua resistência? Uma prova de fogo! Mas chega de papo! Prepare-se! Vamos! Toma!
rápido que eu esperava, mas tudo bem. Que tal um novo Zanzo original? Meu novo escudo Z! Sem patente ainda. Não fica nem um amassadinho sequer. Vamos trocar. Eu sou inútil. Você que disse, não eu. Agora! Não faz nem encosta. Como eu esperava! Impenetrável! A gente precisa de outra abordagem. Sim. O que tá fazendo? Vou tentar conversar. Foi bom enquanto durou. Olha, cara, a gente tem muito mais em comum do que você pensa. Olha só, aqui tá... Ai! Nossa! Que... Ai. Eu estava procurando você.